Bom dia, bom dia. Vocês vão tirar o leite hoje? Isso. Eu vim aqui filmar vocês. Ah. Bom dia, Lucas. Você é Jéssila? Isso. Muito prazer, eu sou o Chico. Prazer. Bom? Bom. Bom dia, Lucas. Bom dia. Joia. Que joia. Ó, vocês podem começar, vocês estão esperando, atrasou um pouquinho por causa de nós, né? Ah, não tem problema não. Vamos picar o capim? Já, o capim até nem picou já. Ah, já picaram já? Já, mas depois não picar mais não. Ah, tá bom. Beleza. Não, por mim vocês podem começar já. Não quero atrasar mais vocês ainda. Quantas vacas que é? Eu tô com 12 vacas. 12? Isso. Como que vocês fazem? Nós traz as 12 que nós tira leite, aí nós pôs a ração aqui pra ela. Nossa, as 12? Cabe aqui? Não, é 6. Ah, 6 de cada vez. É, 6 por vez, né? Isso. Legal. Mas vocês nunca tiraram na mão? Já. Já tiraram? Já, sim. Aí cansaram? Aí quando nós chegamos em outubro, aí o pai dele comprou essa ordem aqui. Que aí, no caso, eu vou fazer ordem todo dia. Uh-huh. Aí eu que comecei a tirar. Legal. Se quiser ficar ali... Ali é melhor, né? Pra não atrapalhar, né? Isso. Aí ela entra aqui. Elas não vão assustar, será? Não. Tá acostumado com gente estranha? Só a última aqui, que é meio arisquinha. Ah, é? Aí você pula. E você deixou ela bem do meu lado, então. Não, porque ela vai ser a última, um pouquinho. Ah. É tudo girolando, não? Não. Essa aí é, né? É. Mas a maioria é. Quanto tem de pasto aqui, Lucas? Você fala de pasto? É. A quantidade certa é o meu pai que sabe. Um alqueiro, dois alqueiros? Ah, não dá mais. Dá mais? Dá mais. Mas vocês tratam pra render mais o leite, então, né? Uhum. Não é por falta de pasto, não. Não. Tem que tratar, tem que ter suplementação no coxo, né, que falta no pasto. É. Nossa, as vaconas bonitas, hein? E agora? Essas duas estão bonitas. Vamos deixar pra conversar depois, que isso aí vai fazer barulho agora, né? É, só na hora que eu for ligar a ordem. É? É, pra arrumar as vacas aí. Posso perguntar as coisas pra vocês, então? O que que vocês dão o trato? O que que é? Capim? É capim, milho, aí pras que dão menos leite a gente põe fubá. Pra essas que são melhor a gente coloca farelo de leite. Ah. Aí tem a ureia e o núcleo. Legal. É Jéssila seu nome, né? Jéssila, isso, isso é. Nossa, mas você é muito nova, quantos anos você tem? Eu, 21. 21. Isso. Eu tô um pouquinho velhinha já. Capaz mesmo. E vocês fizeram o técnico de agropecuária, né? Isso. Que legal. Vocês ficaram na roça, né? Porque a turma tudo quer sair pra cidade e ganhar mais. É, a maioria vai fazer faculdade, né? Vai. É. Você nasceu aqui mesmo, não? Isso, nasci aqui mesmo. E por que que você preferiu ficar aqui? Porque você gosta ou porque você acha que é mais qualidade de vida? Que é? É porque eu gosto, é uma qualidade melhor pra viver. Aham. Né? Uh-huh. Vocês já estão pensando em ter filho, não? Ainda não. Ainda não, tá muito cedo. Tá cedo ainda. Então, tá vendo como você tá nova? É. Isso aí você tá botando a luva pra lidar, né? Isso. Nunca vi ninguém trabalhar assim, não. Pra mexer com ela é melhor, né? É. Mais higiene. Ainda mais nós que pretendemos mexer com queijo, essas coisas, né? É, tem que manter limpinho, né? Isso. Aí você lava o teto da vaca, não? Isso, lavo, seco, pra depois pôr ordem. Você lava com o quê? Água? Com água normal mesmo. Água normal, isso. Tá certo. Deixa eu... Vai lá. Você ajuda ela todo dia, Lucas? Ajuda todo dia. Todo dia eu ajudo ela. Que legal trabalhar junto assim. Ai, eu acho legal o casal que trabalha junto. Você vai começar por aqui? Não, por aqui. Por lá? É, por lá. É água mesmo, não bota nenhum produtinho, isso, nada, nem água não. Sanitária, nada. Isso. A gente tava colocando o pré-dip. Só que daí acabou, agora estamos usando lá por um tempo.
Ah, é porque eu acho que eu lembro de alguém colocava alguma coisa. Isso, mesmo. Tem um pra dip, depois a gente antes, por causa das birrugas, eu colocava água sanitária. Né? Só que aí começou a rachar muito o peito. Ah, tá. Machuca, né? Isso. Talvez se colocar mais diluída, né? Tem que diluir ela com água. Diluir com muita água, é. Não, água sanitária pura, pelo amor de Deus. Não é pura, tô atrapalhando aqui? Vou fazer uma pergunta que eu já sei a resposta. Essa ordem mecânica economiza tempo. Ah, economiza. É. Bem tempo. Só que esse lote aqui, essas seis primeiras vacas, ainda tem que tirar na mão depois ainda. Porque elas não são acostumadas, né? Ah, ela segura ordem, então. Ela segura o leite ainda. Agora o próximo lote não. O próximo lote é só na ordem. Mas porque as outras é mais velha, vaca mais velha? Já são mais velhas e acostumadas de ordenha, né? Essas aqui são vaca pouco, agora recém-parida, que nunca foi colocada ordenha. Ah, nunca foi? Não, é agora que começamos a colocar. Vou ligar aqui agora. Vai lá. Lucas, eu tava falando com a sua mãe. Sim. É, negócio de fazer queijo. Uhum. Você não pensa de fazer queijo com esse leite, não? Penso, estamos começando já a tentar fazer agora. Ah, vocês estão começando já a ensaiar já. Não, estamos tentando praticar, ver se não consegue fazer. É, o pessoal fala que o problema do queijo é depois para vender, né? É. Tem que achar o lugar certo já. O lugar certo. O comprador. Sim. Mas a gente tem gente que pede pra gente, mas tem que saber fazer, né? Vamos ver se nós conseguimos. Então, depois que vocês tiram o leite, vocês fazem o que aqui? Aí, depois que a gente tira o leite, aí eu vou fazer os outros serviços. Aí, que é, por exemplo, passar pasto, cortar, trato das vacas, né? É, roçar o pasto, tratar as vacas. Isso. Aí... Mas tratar mais ainda? Porque já tratou agora, né? Isso, agora cedo a gente já tratou, que eu cortei o trato de ontem à tarde, certo? Ah, é o da tarde, tá. Isso, aí agora, depois que tirar o leite, aí tem que cortar o trato pra... de tarde. Então você fica meio por conta da vaca e dos pastos? Isso, praticamente por conta das vacas. Você trabalha pra elas, né? Certo. O dia inteiro só isso. Quando você entrou no curso técnico de agropecuária, você já pensava nisso, não? Já planejava fazer assim? Pensava, mas não sabia que ia ser tão rápido. Né? Ah, tá. Aí é porque o pai e a mãe saíram do lugar que estavam, né? Isso, saíram e eu também saí também, né? Onde eu tava. Um filho, eu fui embora. Tá certo. Aí eu fiquei 2 anos fora e agora eu voltei de novo. Tá certo. Aí eu tô mexendo aqui. Aí a vida colocou vocês diante do futuro mais rápido. Mais rápido. E fazer o que a gente gosta. Pois é, isso é importante, fazer o que a gente gosta. Vocês fazem na ponta do lápis pra saber o quanto vocês estão gastando e quanto tá entrando? Faz, a gente fez esses dias aqui, até teve um pessoal que veio aqui da... Ali da Tejubá, do time da FEP, né? Nós fizemos, mas a gente sabe que tá... Na verdade, hoje... Sabe que tá sobrando. Tá no... Sim, não tá sobrando muito. Mas tá. Mas um pouquinho tá. Mas não tá dando prejuízo. Também não. Não, prejuízo também não dá, não. Mas, por exemplo, vocês botam nessa conta os bezerros que nascem, vende, tem que colocar, né? Tem que colocar tudo, porque daí o lucro do leite é o bezerro, né? É, o bezerro, né? Porque o leite mesmo... Ah, não, o leite é muito valorizado. Assim, todo mundo sabe, né, que... Nossa, desde que eu era criança o leite é desvalorizado. Até hoje é. Você vê o trabalho que dá pra você tirar e... É verdade. Eu sei porque eu já tirei também. Eu tirava na mão, rapaz. Ah, sim. Então é muito desvalorizado. Mas tá bom. Mas eu não vendia leite, não. Eu vendia queijo, vendia iogurte. Tem que ser os outros derivados, né? É. Você ia pegar valor, senão... Pegar valor, isso aí mesmo. Isso aí acho que você até aprende na escola, né? Sim, aprende. Que só o leite mesmo é complicado. No curso técnico vocês aprendem cor de queijo também, não? Não, muito pouco a parte muito de queijo. Pouco. Muito pouco. É mais a produção, né, do leite. A produção do leite, isso. É. Mas agora o queijo, não. A gente já começou a tentar fazer, porque minha mãe já faz também o queijo, né? Ela ensinou isso aí. Aí ela tá ensinando. E agora, aí, né, saímos pra fora e pra fora também a gente viu uns lugares que fazia queijo. Uns queijo diferente ou aquele queijo comum fresco? Ah, não, tá fresco, mas a gente viu o Meia-Cura, sabe? Meia-Cura. É. Aí... Vamos ver qual que nós faz. E o cabo? Tá acabando já? Aqui já acabou. Já acabou, né? Acabou já.
E o capim seus que vocês usam é sinapia comum? Ou... Tem o capim na pia, tem o capim-açu agora. Capim-açu, né? Esse novo. Tem o milho, tem a cana. Tu tem aí? Tu tem aqui. Legal. E aí, terminou aqui, agora... Aqui terminou, agora eu vou ajudar lá dentro. Ó. Mas tem que lavar o tanque? Isso aqui não? Tem que lavar, né? É só, a gente só tira o leite das primeiras 6 vacas lá, depois ela já vem lavar aqui já. Tá. Agora você vai ajudar ela de novo lá. Vai lavar de novo lá. Vai lá. O Lucas, aqui atrás, onde fica os bezerros, tem uns balai. É ninho de galinha, não? É ninho de galinha. É? E elas estão aí? Agora, por enquanto, não. Se tiver ali, acho que é só duas. Mas tá botando ali. Mas tá botando. Sim. Elas começam a botar no meio do dia. Ah, começa a botar no meio do dia? É, no meio do dia que elas vêm. Porque daí, daqui a pouco, dá no horário de tratar delas, né? É. Aí elas começam a vir pra cá. Elas botam aqui no galinheiro, põem nos buracos ali no barranco. Põe nos buracos no barranco, aí eu vi que tem também. Ô Lucas, agora você vai tirar a segunda leva, né? Isso, primeiro eu vou tirar essas duas vacas aí na mão. Na mão ainda, depois... É, aí depois eu vou pro segundo lote. Daí você vai botar ali no tanque. Aí tem que lavar o tanque primeiro. Ah, tem que lavar o tanque, né? Pra depois colocar. Tá certo. Não, mas eu queria ver a hora que você fosse entregar. Vocês vão entregar na charrete? No ponto? Isso, se o caminhão não subir aqui em cima hoje, tem que levar lá embaixo na charrete. Mas você acha que vai subir, não? Não dá pra saber. É. Tem que esperar na hora que for tentar subir, né? Tá certo. Daí choveu ontem, né? Aí quando vocês forem na charrete, eu quero ver vocês entregando na charrete lá. Ah, tá junto. Que aí já é igual antigamente. Isso. Isso aí tem que lavar bem, né? Isso. Você vê lavado. Isso é água sanitária? Não, isso aqui é alcalino. É o que tira gordura, tudo, né? Que limpa. É ele que limpa. Ô, Jéssica, os seus pais são da roça também, não? Não. Não? Nem meu pai, nem minha mãe. Jura? Sério. Quem mexia era o meu avô, só que era como empregado também. Nunca entendi. Teve nada. E aí, o que que seu pai e sua mãe faz? Meu pai é pedreiro e a minha mãe trabalha no hospital de faxineiro. É, e você quis vir pra roça? E eu vim pra roça. Você já queria, porque você foi fazer técnica agropecuária, você já queria, né? Isso, já. Que legal. É porque eu e meus irmãos, nós moramos a vida inteira com a minha avó e com o meu avô. Ah! E o meu avô mexia, entendeu? Entendi. Aí vocês pegaram o gosto com eles, né? Agora minha mãe e meu pai sempre foi da cidade, mano. E o vovô e a avó, eles são vivos? São, os dois são. Mas mexe com leite também? Agora não mais. Ah. Aí eu morava com o meu avô e com a minha avó por parte de mãe. Sim. Aí o meu avô, por parte de pai, já faleceu quando eu era criança ainda. E a minha avó é viva. Mas eles são lá de Pedralva, é um pouco longe daqui. Sim. Mas e aí, o que vocês faziam lá com o vô e com a avó? Vocês ajudavam eles também? Ah, ajudava. Ficava mais andando atrás deles, né? Querendo ajudar, né? Querendo ajudar, né? É, né? Era tudo criança. Mas fazia bagunça do que ajudava. Mas eu sempre gostei de ficar com meu avô mexendo. Era mais do que podia, né? Tocar um bezerro. Sim. E lá ele sempre tirou na mão também, aí... Mas você chegou a tirar leite lá com eles? Não. Mão? Não. Não. Só ajudava com um bezerro, essas coisas assim. Colocar um trato, limpar coxo. E o queijo? Você tá começando a fazer, né? O Lucas falou. Isso. Tô tentando pegar a prática pra... É. Tem uns tipos de queijo diferente que dá pra pegar um preço melhor, né? É. E que não estraga logo, né? Porque o queijo fresco, ele pega, né? Já fica diferente, né? O que eu tô tentando fazer é o meia-cura. Meia-cura, é, porque daí ele conserva mais tempo, né? E ele falou pra mim tentar fazer aquele queijo nozinho, queijo mussarela.
Mas quer mais ser um pouco diferente, meu. Faz o parmesão, porque o parmesão, ele fica 6 meses aí, tranquilo, um ano. É. Quanto mais velho, melhor. É. Esses queijos que dura mais, né? É. E você tem irmão, Jéssica? Irmã? E ele é tudo mais novo, mais velho? Eu tenho uma irmã mais velha, o resto é tudo mais novo. É. Tudo e esse mais velho foi pra roça também, não? Não. É a minha irmã mais velha. A irmã. Aí a minha irmã, ela quer fazer, tá formando medicina. Medicina? Quer ser médica. Itajubá? É em Itajubá mesmo. Aí o meu irmão, que veio depois de mim, ele fez 18 agora, foi pro batalhão. E tem o caçula que tá com o pai em Pedral. Tá estudando. Tá estudando? Tá estudando escola normal, ainda não decidiu o que vai ser, não. Escuta, e você? Você quer fazer alguma faculdade ou você quer tocar isso aqui mesmo? Ah, eu pretendo tocar. Tocar aqui, né? Isso. Tocar, acho que você tá certa, você já tá com tudo aqui, tem a propriedade, tem as vacas, tem o marido que trabalha com você, eu acho que você tá mais que certa, viu? Abrir a queijaria, tocar um negócio nosso, né? Aí vocês pensam abrir a queijaria aqui mesmo, não? Isso. Pretende fazer nessa baixada aqui embaixo. Entendi. Tem que ser um pouco distante do mangueiro, né? Tá toda certo. Tem as regras, né? É. Opa, aqui, né? E de pequena, Jéssica, você imaginava fazer outra coisa? Você tinha outros sonhos? Não, que não. Você era isso mesmo. Assim, então você tá realizando um sonho mesmo. Isso. O que dá mais trabalho, eu acho que é limpar mesmo, viu? É. Então, tem que ser bem limpo. O Lucas falou que depois do leite, ele vai lidar com o trato, vai cortar capim, arrumar cerca e tal. E eu sei, o que você quer fazendo? Aí eu, às vezes mexo com queijo, com essas coisas, aí eu limpo a casa, mexo, rapar um curral, lavar as caixas d'água, fica nessa... Serviço área, não falta, né? Não, serviço tem bastante. E no tempo que sobra, vocês fazem o quê? Difícil quando sobra, viu? Difícil sobrar, né? Aí... Vocês não assistem uma televisão, vai na internet? Não. Nem tem televisão em casa. Nem tem televisão? Ah, que tá ali não tá funcionando, não. Ah. Não tem, na verdade, não tem antena, né? E a internet? O que vocês vão na internet? Eu tô tentando aprender várias coisas de queijo, né? Ah, você tá procurando as receitas de queijo, tá certo. Tô tentando aprender tudo sobre queijo. E o Lucas? O Lucas é daquele tipo antigão, difícil mexer na internet. É do tipo antigão. É, ele, nem pra cidade ele vai. Nem pra cidade ele não gosta. Ele enfiou um espinho no pé, depois você até pode falar pra ele, tá até hoje. Ele não vai no hospital tirar aquele... Não vai tirar. Aquele espinho, agulha, aquele sala, sabe? Sei. Aí, gente. Ele é do mato mesmo. É só em último caso. O Lucas, esse esterco vai tudo com a capineira ou não? Com a capineira. Não pode perder, né? Ah, não. Isso aqui é uma riqueza, né? É. E o povo vem comprar seus aqui, vem pedir às vezes, não? Aí eles pedem, mas de lá não vem, vai dar pra preservar. Ah, você dá? Vai dar. Opa. É aí que vai picar o capim? Isso, aqui dentro. Posso sentar? Pode. Vou pedir pra você abrir pra mim, por favor. Esse aí você cortou ontem já? Foi hoje cedo. Hoje cedo? É, também não dá, né? Não, mas você cortou de madrugada então? De madrugada, isso. Tava escuro? Tava. Mas como que você enxerga? Aí eu ligo a luz aqui, no... Aí eu ligo a luz. Não, assim... Você que... fala esse daqui? É, ontem você tirou da capineira. Piquei... Isso, esse que eu piquei ontem de tardezinho. Ah. Pra eu poder adiantar pra hoje, sabe? Entendi. Agora que eu vi que é milho isso, né? Esse é milho. Esse milho já tá passado. Isso aqui foi uma roça que o... Alguém deu pra vocês? Foi, o rapaz plantou lá embaixo e ele me deu. Ele falou se eu não queria buscar, eu falei na busca. Aí eu busquei lá. Mas ele deu pro teu milho? Deu, deu. Legal. Deu. Aí o nosso tá mais verdinho, sabe? Mas vaca come bem isso aí. Come.
Não é a mesma eficiência do milho mais verde, né? É. Mas ela come. O milho mais verde tem mais. O capim passado, o milho passado já é fibra, né? Já é fibra, já não. Que hora que vocês acordam, Jéssica? 3h50. 3h50, que hora que vocês vão dormir? Ah, depende do dia, mas ontem era umas 8 e pouco, né, Lucas? 8 e pouco vocês já estavam desmaiados. É. Isso aí é o quê? Silo. Ah, é silo, aí é isso que eu perguntar. Vocês não estão fazendo silagem ainda? Não, a silagem a gente comprou esse ano. Mas vocês pretendem fazer, né? Pretende. Esse ano plantou porque o trator veio plantar pra nós atrasado e já não deu. Ah, não deu. Não deu. Ainda comprou. Hoje. Vocês vão silar capim ou milho? Eu vou silar cana agora. Cana? Isso, cana de açúcar. Quando vai silar, vocês botam alguma coisa pra apressar a fermentação ou não? Coloca inoculante. Inoculante, né? Esse aí é um pouquinho pra cada um, né? Vai dividir, né? Isso, um pouquinho pra cada um. Mas geralmente a gente põe mais pra ficar mais leite. Acho que responde melhor, né? Melhor. Pra não desperdiçar, né? É, porque as outras que estão com menos leite já é vaca já com deu alto, né? O que você falou? Bezerro alto? Com deu alto. Que é? Ah. Tá mais tempo no leite, né? Ah, tá falando termo técnico agora. É isso. Agora é o sal. Esse aqui é a ureia agora? Ureia. Isso, aí depois a gente coloca o sal. Vocês vão tirar a segunda leva antes do caminhão vir buscar, não? Geralmente é antes que a gente que tira primeiro. É, mas hoje... Hoje como deu uma atrasada. Pediu pra atrasar, né? É, aí já... Vamos ver a gente ali. Nossa, é bem coisinha que vai, né, gente? Bastante coisa. Eu quando tirava leite era só o capim. Só o capim. Farelo ali só pra atrair a vaca, assim, pra... Poder comer pra ela descer, pra vir... Não precisava buscar gel. É. Então, esse aí que você tá colocando agora é? Esse é o núcleo, que a gente chama, é o sal. O núcleo. É o sal. Isso. Mas vocês dão sal também no coxo livre lá? Também, sal à vontade. Lá. Isso. Sal à vontade, é. É, sal à vontade. É o sal mineral junto com o sal branco. E esse aí agora é? Esse é o núcleo, que a gente chama. Não, mas esse aqui. Esse aqui agora é a ração de leite. É essa a ração de leite. Ração de leite, isso. Esse aqui só dá pra usar aqui. A placa responde bem, né? Responde bem na produção. E você sabe escolher uma vaca para comprar assim, não? Só no olho? Sabe, consegue identificar. Já consegue, hein? Já. Você tá com quantos anos, Lucas? Com 21. 21. Isso. Mas você tá mexendo com isso desde quando? Desde novinho, praticamente desde 7 anos eu já comecei já a mexer e ajudar meu pai. Ah, porque o pai trabalhava no... Mexi, isso, tá. Em cima lá namorava. E depois viemos para baixo aqui. Compramos aqui. E você pensou de trabalhar na cidade em algum outro trabalho ou não? Ah, já passou pela cabeça, mas eu acho que... Passou rápido. Passou rápido, depois de... Ah, não... Estão falando que você não gosta nem de ir na cidade? É, na cidade só vou se precisar mesmo, pelo contrário. É. Não tem nada contra não, mas é... A favor também não. A favor também não. Mas eu só acho que sou mais da roça, eu gosto mais da roça. Tá certo. E celular você tem não? Tenho também, mas um mês só se for preciso. É, então, a Jéssica tá falando que você é meio do sistema antigão? É, o celular ele ajudou muito, né? O WhatsApp veio, Facebook, ajuda, mas né? Tem que saber verdade, usar, né? Se não saber usar, ele... É isso aí, como tudo na vida, né? Tudo tem que saber usar, né? É. Mas eu tenho celular sim, mas um mês só se precisar também. Mas... Moreno. Você quer que eu saia daqui? Porque eu não preciso filmar isso aqui agora. Acho que eu vou sair por ali. Certo. Melhor. Tá aí, Dona Suzy. Sim.
Já conversei bastante com os meninos. Uhum. Eu queria agora conversar com você. Não sei se a máquina lá vai atrapalhar nós. Assim. Mas eu queria saber como que alguém que sai lá de Orobó, lugar quente, né? É quente, lá em Pernambuco é bem quente. Veio parar nos lugares mais frios de Minas Gerais. Uhum. Eu queria que você contasse um pouquinho sua história, Fia. Eu vim de lá em 97. Chegamos aqui em Minas no dia 12 de setembro de 97. Eu já tinha casado, eu casei com 14 anos. Se fosse 40 dias antes, era com 13 anos. 13 anos, mas era com 14. Cheguei aqui um ano depois de casada. Um ano depois de casada. Isso. E agora o Marquinhos veio na frente, né? Ele veio na frente pra São Paulo procurar serviço. Tá. Ele, assim que a gente casou, ele veio procurar serviço em São Paulo. E chegando lá, conheceu o nosso primeiro patrão, uhum, o seu Omar. E num momento, era até na Moca, eu tinha serviço para uma pessoa, aí ficou um amigo dele. E ele continuou procurando serviço. Acho que uma semana depois, mais ou menos, seu Mar perguntou pro amigo dele se já tinha conseguido serviço ou se ele tinha voltado. Aí ele falou que não conseguiu não, mas ele ia voltar para Pernambuco se não conseguisse. Aí seu Mar ofereceu um serviço numa fazenda. E era para cá? Era para cá. E a gente nem sabia onde que era, nem conhecia. Ele ligou pra mim em Pernambuco e eu não podia viajar, que era menor de idade, meu irmão que trouxe. Seu irmão trouxe de meu lá? Irmão, a gente veio de ônibus, mas meu irmão que me acompanhou. Entendi. Aí chegando em São Paulo, a gente veio direto pra cá. Chegamos à noite. Uhum. À noite, não conhecia onde que era, viemos com a cara e a coragem. Uau, que legal. Isso, mas você sabia o endereço certinho, tudo onde que tinha que vir, né? Não, também não. Não? Não. Sabe, acho que não lembro se ele falou que era em São Paulo mesmo a fazenda ou se era em Minas já. Mas a gente chegou, não sabia nem onde que era. Veio e ficamos. Tá certo. No outro dia, quando eu acordei, assustei. Porque em Pernambuco é tipo assim, é seco. Mas é onde eu morava, tinha bastante vizinho, tinha família próxima. E onde eu vim parar, o vizinho mais próximo era 4 km de distância. E era só montanha, só mato. Eu assustei. Assustou? Assustei. Pensou de voltar pra trás, não? Ah, pensei. Só chorava pra ir embora. Só chorava. Mas você só tinha o quê? 16 anos, né? Você falou? Eu tinha 15 anos quando eu cheguei. 15 anos. Uma menina. Aí eu chorei, queria ir embora. Aí meu marido ficou conversando comigo, Marquinho. Não, vamos ficar. Aí acabou. Convenceu. Convenceu. Hoje eu choro pra não ir. Que legal. Ah, não, é muito gostoso aqui. Ô Suzy, vou falar uma coisa. Você casou com 14 anos. Você 14 falou anos. Se fosse 40 dias antes era 13, é 13, né? Aham. Uhum. Como é que foi? Os pais seus que escolheram o seu marido ou você que escolheu? Não, eu que escolhi. Foi meu primeiro namorado. Primeiro. Aí alguns dias só de namoro. Hã? Alguns dias? Alguns dias só. Aí eu fugi. Ah. A gente fala fugir em Pernambuco. Sei. Fui morar com ele. Tá. Morar com ele. Saí uma noite e fui embora morar com ele. Aí ficamos. Meu pai, no começo, meu pai, tipo assim, achou estranho, não concordou muito, mas ficamos. Acabou aceitando. Acabou aceitando. Escuta, eles acabaram de ligar como chama? A máquina, né? A gente conversa, vamos continuar a conversa quando eles desligarem? Tá bom. Uhum. Tá bom? Tá bom. Porque senão fica esse ruído no fundo, uhum, é feio. Você preparou um café da manhã pra nós aí? Preparei. Ah, tem um fogão a lenha, tem um pão de queijo assando. Ah, é? Eu posso entrar de bota lá? Pode. Na casa? Sim, pode ficar. Talvez dentro da casa o barulho é menos, né? Não sei. A meia da pequenininha. Ah, esse aqui que é o fogãozão. Isso, é. Ah, eu acho que dá pra... Não, não sei se dá pra comer. Ah, não, aí teria que fechar. É porque a janela não fecha ali, né? É, fecha só a cortina só. É verdade, é. Uhum. Então vamos esperar. Mas quer mostrar o pão de queijo? Vou mostrar. Tá crescendo ainda, né? Já tá assando. Já tá assando? Já tá. Então, vocês viraram mineiro pelo jeito, né? Ah, sim. Eu tava esperando comer um cuscuz aqui, um queijo coalho. Você me apresenta um pão de queijo. É, um pão de queijo. Tá bom, tá bom. Ah, a gente podia até tomar café enquanto isso. Vocês já estão com fome, não? Não, tô com fome, não. Pode tomar café. Aqui não tem horário. Não tem horário, né? Não. Oi, mamãe pega. Mas o barulho da máquina não tem tempo. É, o barulho da máquina a gente não vai conversar, deixa. Não tem como conversar, o barulho da ordenhadeira. É, tem, mas é feio esse barulho, fica muito feio. Vou ficar pegando cena só. Um pãozinho caseiro também que eu fiz. Bolachinha de nata. Nossa, você tá bom de servir aqueles café da manhã de hotel. Bastante coisa. A gente pode esperar, viu? Olha o queijo que eu acabei de fazer.
Você fez agora? Aham. Mas você já botou o coalho, já coalhou? Foi rapidinho. Que isso? Tava leite agora há pouco? Caramba. Você tem moto, não? Eu não tenho. Você tem cavalo mesmo? Só cavalo. E carro também só dirige quando precisa, mas vai cavalo. Cavalo todo dia. E a charretinha é só para transportar o leite ou usa para outras coisas também? Não, puxa trato também, né? Ah, puxa o trato. Puxa. Claro. E esse burro dá pra montar também, não? Dá também. Assim. Aqui acha fácil esse celeiro, as pessoas pra arrumar o... Arreamento? Arreamento, é. Geralmente a gente manda lá em Delfim. Lá em Delfim tem mais. Ou Itajubá também tem. Aqui em Venceslau já tá mais difícil, é? Mais difícil. Você acha um ou outro, mas é mais difícil. Você não mexe com essas coisas? Não, não mexo. Nem um concertinho, assim, né? É só o básico do básico mesmo. Um remendo, né? É um remendo, uma gambiarra, né? Mas eu não sei mexer, não. Bom dia, bom dia. Bom dia. Eu sou o Carlão, pego o leite nosso. Bom dia. Sério, bom dia. O senhor que traz a cangaia, o leite? Isso que é leão. É. Isso. Legal. É bom ver essas coisas antigamente ainda, né? Funcionando. Acabando tudo, né? Não tá acabando nada, eu não gosto de falar que tá acabando. Ainda tem uns heróis que faz, né? Ainda tem muitos. Pra mostrar pras crianças como que é, né? É verdade. Não tá acabando, não. Ainda tem bastante ainda. Então tá bom. E aí, quem que faz força pra botar o latão no caminhão? É nós mesmo. É vocês? É nós mesmo. Esse aí não vai dar. Ele tá medindo lá, né? Então, o senhor tava falando que traz de uns 300 metros aqui pra frente. É bem pra cima, sim. Mas é bem subida. Não, não é subida, é que tem que passar em porteira, né? Porteira. Ah, porteira, não é. Não tem jeito. Tá certo. Aí chove, o caminhão não sobe também, né? E o senhor é daqui mesmo, não? Eu moro aqui. Mas nascido aqui? Sou nascido aqui, ó. Nascido aqui. Nascido aqui. E por que o senhor não faz queijo com leite? Ah, eu não faço porque eu trabalho sozinho. Ah, você trabalha sozinho. Sozinho, não tem jeito. É. Não tem... E se o senhor fizesse queijo, era fácil de vender, não era? Ah, não é muito difícil, não. Não. Não, não, não. Os peregrinos, os romeiros compram? Os não, turista. No caso deve ser outra pessoa que compra, né? Tá, pra revender daí, pra revender, né? Tá aí, certo. Pra mim não é viável fazer, né? Tá certo. E o senhor tira na mão o leite? Tira na mão. Tá bom. E essa cangalha aí é antiga, de pai, que vem passando? O que que é? Não, essa aqui já passou, acho que uns 3 ou 4 animais já. Ah. É. Só vai reformando ela, né? Vai reformando. Vai reformando. Deu certo. Quer mandar? Vai lá. Ah, ele tá atrás do pinhão? É, porque o caminho é pra lá, né? Não, eu tiro ele pra cima, só que eu moro embaixo aqui. Né? Ah, você mora embaixo. Então, eu passo na minha casa primeiro agora. Ah, você vai na sua casa. Esse leite vai pra onde, Carlão? Esse vai pra Venceslaus. Venceslaus. Laticínio, matou. Laticínio. Ah, o laticínio compra. Isso, vai pro laticínio. Vai virar queijo, então. Vai virar queijo. Legal.
Já viu os filmes nossos na internet? Não viu? Eu falei pra Suzy, eu não vi ainda. Ah, então procura que o senhor vai aparecer lá depois. É. Vai. Chico Abelha. Chico Abelha. Procurar lá, é. Nós vamos procurar lá. Já tá tudo certo aí? Certinho. Então tá bom. É só ir embora e descendo pra ganhar mais leite. Então, bom dia, boa caminhada pro senhor ainda. Obrigado, aí. Igualmente, senhor. Bom. É, conhece? Na internet. Ah, o seu gosto vai na internet? Eu gosto de assistir vídeo. É. Do YouTube lá, que tem lá outro estilo. É. Eu sei o que é. O senhor vê na televisão ou o senhor vê no celular? Vê no celular. Tá joia. Que bom. Então você já conhece já. Já viu a turminha de Maria da Fé, da Aração de Terra aqui? Ah, já conheço. Os batateiros que eu fiz lá também? Isso. Legal. Beleza. Certinho? Tá bom, bom dia pro senhor. Obrigado, viu? Tchau, Carlão. Tchau, Carlão. Prazer. Bom, agora já tirou o leite, já a máquina já desligou, né? Entregou. Apareceu o Marquinho também, que nós nem apresentamos, né, Marquinho? Você que é o culpado de tudo isso aqui, né? Saiu lá de Orobó e veio procurar serviço aqui para São Paulo. Você vai tomar café com nós? Vamos conversar um pouquinho? Vamos. Vamos? Então senta aí. Assim mesmo, Marquinhos? Mais pertinho. Quanto mais pertinho, melhor para mim. Fica melhor para eu pegar na câmera aqui. Aí, isso aí, beleza. Não tá muito assustado não. Com a câmera aqui. Então, eu já conversei um pouquinho com a Suzy. Ela falou que quando ela tinha, acho que 13 anos, foi? É, 13 anos. 13 anos, você fugiu com 14 você. Anos. Né? Como que é essa história de fugir, gente? Fugir é morar junto. É morar junto. Mas sem, aí... sem pedir pro pai, sem pedir pra mãe. Mas eles sabiam onde vocês estavam ou não? Não, eles sabiam, não. Acho que sabia. Acho que imaginava que eu tinha levado ela pra casa do meu pai, né? Ah, tá certo. Porque via vocês juntos, né? É. Tá certo. E aí, vocês fugiram e aí quanto tempo depois casou? Ou não casou? Só... Não, aí pra casar mesmo, assim, pra casar mesmo num papel foi em 2022. Porque 2022 já tava com... é agora. Não, 2012. 2012. Ah, 2002. 2002. Ah, 2002. 2002, é. Então, mas é depois que vocês saíram de lá, né? Uhum. Isso, eu tava aqui em Minas. Já tava aqui em Minas. A gente chegou em 97 e pra casar mesmo num papel e na igreja foi em 2002. 2002. Você tá com o celular ligado ou não? Não. Deixa lá. Então, vocês casaram e foram fazer o quê? Casaram, não. Vocês fugiram, né? Foram morar junto. Foram fazer o quê lá? Trabalhar com o pai, é isso? Foi. Eu fiquei trabalhando lá com meu avô, né? Morando lá e trabalhando com ele. E aí depois eu fui trabalhar na usina de açúcar. E ela ficou lá. Ficou em casa? Ficou. E o que, que você ficava fazendo, ô Suzy? Nada, ficava em casa como mesmo. Que nada? Na conta da casa mesmo. Ah, bom. Mas você tinha que fazer comida pra ele e tudo? Você não, sabia? Ele vinha de 15 dias. Ah, tá. De 15 dias que ele vinha. E essa moça aí? Essa aqui já nascida aqui em São Paulo, né? Em Minas. É, ela e o Lucas é de Minas. É Liara, né? Liara. Liara. Você não quer ficar longe do pai e da mãe, né? Com a carinha dela. Que ótima. Escuta o pai e a mãe falando com alguém, ela já vem perto, né? Eu vi na hora que eu comecei a conversar com você, ela já começou a chamar, né? Isso. Então tá bom. Impossível. Então, aí você ficava cuidando da casa, mas você não tinha nenhuma atividade, não criava galinha, não criava porco, não, nada? Não, lá não. Não? Não, não. É, depois a gente tinha dois porquinhos, né, menino? É. Tinha dois porquinhos e um bezerro. Mas não dava conta nem de cuidar de mim, imagina dos porquinhos e dos bezerros. Então, você me contou ontem que você veio aprender a cozinhar aqui em São Paulo. Isso. Mas... É, nunca ninguém me ensinou, mas eu ficava observando o seu Mar. Eu sou muito grata a ele, eu, Marquinho, é padrinho do Lucas. E meu primeiro patrão, tá cozinha certo. Muito bem. Uhum. E aí eu ficava observando ele cozinhar. Aí do jeito que ele ia cozinhando, eu fui fazendo. Mas escuta, mas no tempo que você morava com o Marquinho, quem fazia comida pra vocês? Eu fazia, só que lá em Pernambuco a comida é bem diferente daqui, não é tudo igual.
Ah, tá, mas então você veio aprender a cozinhar do jeito daqui. Do jeito daqui. Ah, mas de lá você sabia. Isso, de lá sabia, mais ou menos também. Não mais sabia essas coiseiras todas, não. O que, que vocês faziam de comida lá, por exemplo? Lá em Pernambuco é o quê? O café da manhã é cuscuz, o caralho, que a gente fala, que é tipo um tipo de inhame. Tipo do inhame, né? É a carne seca, que é super fácil fazer. É, a galinha, eu lembro quando a gente comprou a primeira galinha, eu passei quase o dia inteiro pra poder dar conta de limpar. Não. Pra limpar uma galinha o dia inteiro? Não, não. Quase o dia inteiro pra limpar. E é mais ou menos isso que a gente comia, bolacha, não tinha uma comida específica. Mas vocês tinham banana, que é a banana comprida, vocês faziam, não? Não, não, não fazia. Não. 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 Eu tô fazendo arte aí. Tá, deixa eu entregar pra Jéssica, o negócio dela é... Vai. Vai lá. É que o sol tá batendo bem rosto. Tá ruim pra você? Não, mas você quer mudar de lugar, não? É... Se quiser, a gente vai ali pra sombra. Tá aqui mais pra trás ali, pega menos sol. Não, mas o sol vai vir aqui de todo jeito, é. É, de todo jeito. Só se a gente for ali, ó. Pra ficar melhor pra você. De lá pra cá, dá certo? Dá, tá, né? Dá certo. De costas o sol não pega tanto. É, tirou, bom. É. Tirou da metade assim, da cá. É. Só assim fica a mesma coisa. Legal. Você tava falando o que, que você comia, eu perguntei se vocês comiam banana comprida, né? Comia queijo coalho, banana comprida? Queijo coalho, sim. Banana comprida, não. É. Não, que eu lembro, não. Não tinha o hábito de não, comer, não, não tinha mas vocês conhecem. Assim, uhum. Então, o cuscuz que vocês faziam era comprado, pronto, aquela tipo vitamilha, milharina? Isso, essa aí mesmo. Essa e aí mesmo. Também chegava aqui, no, na época que eu cheguei logo no começo, não tinha vitamilho, flocão que tem pra vender hoje. Hoje em dia tem, em Itajubá. E aí a gente ralava o milho. Vocês ralavam milho, fazia igual antigamente, fazia isso, antigamente que era, né? É bem mais gostoso. Vocês deixavam milho de molho, isso, é isso? Deixava milho seco de molho, aí depois ralava e fazia o cuscuz. Mas ralava mais... como? Não ralava? No ralo. No ralo? No ralo. Naquele ralo. Que ralo de ralar pamonha, é isso? Isso, esse mesmo. Uhum. Caramba. Mas fica mais gostoso, não fica, não? Bem mais gostoso. É. Aí meu pai me ajudava, foi na época que meu pai ficou comigo 8 meses. Ah, seu pai veio aqui ajudar? E ele vinha quase todo ano, ele e minha mãe. E teve uma época que ele ficou comigo 8 meses. Até trabalhou lá pro seu mar na fazenda também, que a gente trabalhou. E o que, que o seu pai e sua mãe acharam daqui? Ó, no começo eles estranhavam. É. Achavam muito isolado. Mas depois foi acostumando. Acostumaram? Acostumaram, né? Legal. É bem, tipo, aqui no bairro do Quilombo, onde a gente mora hoje, é bem movimentado. Uhum. É, tem bastante vizinho. Onde a gente morava, quase 24 anos que a gente ficou lá, não morava ninguém, só nós. Não morava mais ninguém. Aí era mais... difícil. Tá certo. É, mas agora não, agora tudo é mais fácil. Então, o seu pai e sua mãe estranharam que não tinha vizinhança? Isso, não tinha... estranhou. Tinha dó de mim. Ficaram com dó, né? Tinha dó de mim. Será que eles vieram ver se a filha dele estava sendo bem tratada? Também. Aqui? Também. Mas sempre foi. Sempre foi. Bom, eu quero conversar com vocês da vida de vocês lá, principalmente o Marquinhos, que saiu mais velho já, né? Lá quando você estiver fazendo a comida lá. Tá bom? Uhum. Aí eu vou perguntar um pouquinho mais. Uhum. Mas eu queria que vocês contassem, né? Porque vocês passaram muita dificuldade, né? Pra chegar aqui, né? É. Vocês vieram sem nada, praticamente. Sem nada. Ontem você tava me falando que a casa que vocês entraram, mas não tinha nem cama, né? Não. Uhum. Vocês tiveram que arrumar tudo. É. Aí vocês acabaram comprando um lugar que hoje é a pousada, né? Uhum. Eu não sei se chama de pousada? É, ela aqui chama, chama de pousada. De pousada, né? Mas eu queria que você falasse do seu filho e da sua nora, né? Uhum. É, vocês veem eles trabalhando hoje aí, o que, que vocês pensam, o que, que vocês sentem? Porque eu acho que deve ser um orgulho, né? Ah, é um orgulho tremendo. É. E o que a gente conseguiu até hoje é pra eles. É, e tem intenção de melhorar ainda mais pra eles. Uhum. O pouco leite que nós temos, a intenção nossa é virar ele um queijo, né? Até demandamento já, por conta nossa, assim, por conta nossa mesmo, fazer o queijo. Que eu já faço um queijo, é simples o meu queijo. Um é queijo aquele que eu comi ontem, né? Isso, é. E tem aqui no café da manhã, sim, também. Uhum. Aí a gente começou a fazer uma casa pra fabricação do queijo. Aqui eles falam laticínio, eu falo casinha de queijo, mas quando for fazer aqui mesmo eles usam dizer laticínio no lugar de fazer queijo. E aí até a gente depende um pouco da prefeitura de Venceslau também pra ajudar nós. E se comprometer que vão ajudar pra fazer uma terraplanagem aqui na frente, que vai fazer aqui na frente. Ah, vai fazer... ser aqui o latinho? Isso, é. Vai ser aqui na frente, bem na frente. E pra começar, eles dão apoio pros pequenos produtores, estão dando um apoio, aí a gente precisa deles também. Então, com aquele... é o SIM, Serviço de Inspeção Municipal, é esse? Isso. É esse, aí você já pode fazer. É, já pode comercializar pra fora. Mas pode comercializar aqui mesmo? Em várias cidades de Minas. Não, eu digo aqui, na onde que faz mesmo? Você pode, pode sim, vender pode, aqui. Pode vender. Não precisa levar pra outro lugar, não. Não, não.
E você está pensando de fazer outros tipos de queijo ou só esse comum? A minha intenção é fazer um queijo artesanal. Uhum. Não um mussarela, um nozinho. A minha pretensão é fazer queijo um curado. Queijo artesanal. É um meio cura, vamos dizer assim, sei. Um artesanal. Mãe, oi? Mamãe? Tá lá na cama da Jess. Então, gente, eu acho que agora a gente podia tomar um café da manhã. Uhum. E daí a gente vai lá para a pousada, vou mostrar a pousada. A não ser que tenha alguma coisa aqui que eu não perguntei, eu não vi ainda, que vocês queiram mostrar. Porque nós já mostramos tudo, tirando uhum. leite, alimentando as galinhas. Tem um porquinho, não tem? Tem. Tem porco também? Tem porco também. Ah, então o porco eu quero ter uhum. também. O porco, como que vocês fazem? Vocês esperam engordar e aí vocês... consumo. Eu sei, consome tudo, mas assim, vocês guardam na gordura ou não? Não, esse ano eu tô pensando em fazer. Uhum. Tá pensando em fazer, mas já fizeram alguma vez? Não, não, não fizeram não. Mas daí vocês vão chamar alguém que tenha a prática de fazer isso? Tem uns amigos nossos aí que sabem fazer. Que sabe fazer, né? A gente tenta mesmo. É mesmo. Não custa tentar, nessa vida tem que tentar tudo. Se não der certo um, tem que correr pra outra coisa. Tá certo, é. Escuta, mas vocês já comeram, né, essas carnes da gordura? Muito boa. Não é bom? Uhum, é uma, eu acho que é uma das melhores que tem, né? Uhum. Aí você frita ela de novo ali na hora é e come. É só esquentar na hora. Hein? Coisa boa. Uhum. Tá, onde que tá o porco? Tá pra tá que lado? Tá lá no fundo. Ah, tá no fundo. Tem as galinhas lá no fundo. Então depois a gente mostra lá. Vocês uhum. estão com fome, não? Eu já comi. Você já comeu? Só falta eu? É. Ah, então tá bom. Toda hora eu como. Eu como bastante. Você come bastante? Eu como bastante o dia inteiro. Porque você é bem agitada, né? Eu sou. É daquelas que comem igual galinha. Vai comendo, vai ciscando. Beliscando um monte. Legal. Então apresenta aí o que que tem. Porque isso também você serve na pousada sua, isso? Sirvo, sirvo também. Então, vamos falar. Quase tudo é eu que faço. É você o pão que de faz. Queijo não fui eu que fiz, mas eu asso no fogão a lenha. Mas o pão de queijo é artesanal ou é desse de supermercado? É supermercado, supermercado mesmo. Esse aqui é um bolinho de canela. Bolo de canela. Uhum. Bonito, esse parece até um bolo integral com escurinho. Isso, né? Esse aqui é um bolinho de fubá. Eu faço também. Isso aqui é aqui de tem nata. Uma bolachinha de nata que eu fiz também. Nossa, esse pão também aqui eu que faço. Nossa, tem muita coisa, viu? E o queijo? O queijo é eu que faço também. Certo. O leite é de vocês. Isso, é. O requeijão aí também é eu que faço. Onde que tá o requeijão? Aqui, ó. Ah, esse aí? A consistência dele você escolhe. Eu faço mais cremosinho, mas a consistência quem vai comer que escolhe. Tá certo. A manteiga é do laticínio, onde a gente entrega o leite. A matosa é muito boa. Mas não sobra gordura pra vocês fazerem nada, pra fazer a manteiga, não? Então eu faço a bolacha em vez de fazer a manteiga. Ah, você faz a bolacha. É, a bolacha. Mas não custa tentar fazer a manteiga, né? Na manteiga eu não faço ainda. Não, se não, mas é que talvez não sobra, né? É, então, não né? sobra. É. Mas essa bolacha é só pra consumo e dos romeiros, não? Isso, é. E nosso mesmo. Vocês... Amigo que passa a tomar um café. Tá certo. É. Porque você já botou a mesa aqui pra fora. Pra... É, a mesa já fica fora, o pessoal passa a gente tomar um cafezinho. Vocês viraram mineiro mesmo, viu? É. Ai, que legal. Escuta, eu ia perguntar. Isso aqui que você tá mostrando é o que você serve de café isso, da manhã na pousada? É tudo simples. É isso aqui, aí mais um ovinho mexido. Tá, mas não tá incluído no valor, né? Da... Tá incluído. Ah. Assim, lá, a diária lá, se for sem refeição, é R$50 por pessoa. Mas tem utensílios na casa que eles podem preparar. Tem o fogão, tem a lenha. Tem fogão, a lenha, fogão, a gás, lenha, geladeira. E eu forneço a lenha também. Uhum. Tem panela, prato, colher, copo, tem tudo que precisar. Tá só o alimento que teria que levar. Uhum. E eu cobro também R$100 por pessoa, aí eu sirvo incluso nesses R$100 por pessoa, a janta e o café da manhã. Se chegar um pouquinho mais cedo à tarde, eu sirvo o café da tarde também, incluso também. Se chegar mais cedo, tá. Uhum. Entendi, que legal. Ó. Mas tem mais alguma coisa ou isso aqui é o básico mesmo? É o básico mesmo, mas a única coisa que não tem aqui é o ovo mexido. Ah, e uma geleia você não serve assim? Não. É difícil, muito difícil uma tá geleia bom. Não, mas coisa mais simples mesmo. E geralmente a maioria de lá não são turistas, são romeiros, eles comem muito pouco, mas é um pão, um queijo, um ovo. Porque turista come mais que romeiro? Não, come até menos. Come mas até eles menos, gostam né? de comida mais, como é que eu falo? Mais sofisticada, mais leve, entendi, não gostam tá. coisa mais, vamos dizer assim, não sei explicar bem, mas é mais não, eu entendi o que você tá falando. Se tiver uma fruta, um suco. Eu acho que é isso mesmo. Então, eu posso dar o meu celular na sua mão, daí você filma eu comendo? Filma. Tá, eu não sou de comer muito, mas vou experimentar um pouquinho tá bom. Do que eu aguentar aqui, uhum, tá bom? Combinado. Legal. Você já comeu também, Marquinhos? Já, não, ainda não, vou tomar café. Tomar um café. Então, tá bom. Olha, é só filmar aqui, ó. Se tiver o vermelhinho em cima é porque tá filmando. Tá filmando. Tá bom? Uhum.
Bom, agora nós vamos experimentar o café da manhã da Suzy, que serve no, na pousada. Vocês sabem que eu como pouco, mas eu vou experimentar o prato esse, né? É, não tem pratinho aqui, vai no pratão mesmo. Ó, o pão de queijo você vai me dar licença, mas é de supermercado, então eu não vou experimentar. Tá bom. Eu vou experimentar o que você fez. Tá, joé. O que tá me tentando mais é essa bolachinha de nata aqui, ó. Delícia. Isso chama aqui, o Lucas Cadiesse, tomar café. Isso aqui com café, com requeijão, é o que bate pra mim. O pão, isso aí também é de supermercado. O pão também é de supermercado, é. Não interessa. Eu quero saber o que ela fez. Você não liga ficar de chapéu, não? Não, imagina, pode ficar à vontade. Não, porque tem gente que vai achar ruim. Não, pode ficar. Vai lá, Lucas, desce tomar café. Vai, Marquinhos, come. Nossa, que delícia. Gostou? Eu acertei, viu? Esse biscoitinho, é, como você chama? Bolachinha? Eu falo bolacha de nata. É. Bolacha de nata com requeijão tá maravilhoso. É, vai só o trigo, o ovo é o ovo daqui mesmo, ovo caipira. E a gordura. O café também não é seu, né? Não, o café a Nora que preparou, mas é do supermercado também. Eu tenho que experimentar o bolo de fubá depois. E tem um de canela também. Eu também sirvo mais um bolo que eu não fiz, que é, na verdade, mais dois. É o mescladinho e o de trigo natural. De banana você não faz? Não. Bom, agora eu vou pegar um pedacinho do bolo de fubá. Ô, Lucas, todo dia tem essa fartura aqui pra vocês, não? Ou é porque hoje tá filmando aqui? Não, não, todo dia. Todo dia tem? Uau! Aí vocês passam bem, viu? Passa. Tem que comer bem, né? Ô, Suzy. Sim. Chega um pouquinho mais perto aqui, ó. Eu preciso falar uma coisa. Tá tudo uma delícia. Tudo que eu comi, que você fez, tá muito bom. E ontem, eu dormi na pousada de vocês, né? E você preparou um caldo de inhame e uma canjica, né? Isso, Os dois estavam uma delícia, gente. Não, obrigada. Eu já vi que você tem a mão boa pra cozinhar. Então eu recomendo a comida dela, viu? Boa demais. É, ontem eu fiz um caldinho de inhame com bacon calabresa e uma canjiquinha com carne de porco. Ah, então. Aí, de sobremesa, eu comi queijo com aquele doce de pera e abacaxi que tava maravilhoso. Isso, é caseiro aquele doce, mas não fui eu que fiz, foi a minha vizinha de charco, a Naí. Tem uma mão maravilhosa mesmo. Muito gostoso. Nossa. E assim, de repente eles foram embora e deixaram eu com a comida lá. Eu falei, gente, mas que fartura, que delícia, que gostoso. E eu comendo ali, sentando, gente, eu tô me sentindo um rei nesse lugar aqui. Fogãozinho de lenha aceso. Eu não gravei, eu devia ter gravado a cena pra vocês verem, mas eu me senti um rei. Então eu tô agradecendo, assim, todo o carinho que você recebeu. Eu tava chegando aqui, eu nem sabia se ia ter comida, eu já tava pensando onde que eu ia comer, mas tinha tudo pronto lá. Obrigado, viu, senhor? Nada, eu que agradeço. Que ontem tava uma chuvarada, né? É, ontem choveu bastante. E hoje tá esse dia maravilhoso. Hoje tá um sol lindo. Bom, como eu falei, eu como um pouquinho. Já tô abastecido. Eu também não vou comer demais. Que vai ter um almoço hoje, né? Ah, vai ter sim. Que é do tipo que você prepara pros bombeiros. Isso, né? É. Beleza. Suzy, obrigado. Nada. Filmar vocês dois comendo isso aí. Ô, Suzy Marquinhos, ó, por mim aqui a gente já filmou tudo que tinha que filmar. A hora que vocês quiserem subir, tá bom. Você vai levar leite fazer queijo lá, não? Fica o seu encargo. Já tem bastante coisa bonita mostrada. No... Se for incômodo, você não dá faz. Tirar? Não, não bate. Tá pronto. Quiser ver o queijo. Ah, você vai, vai mostrar o queijo? Tá aqui, ó. Eu já fez, já só tá curando, né? Tá curando? Com licença. É os experimentos seus, né? Vixe, é. Esse aqui é mais pro consumo nosso. Aí tá escorrendo aqui, tá vendo? Ah, ele vai escorrendo. Que ele chama de pingo. Que usa pra fazer próximos queijos. E como é que você faz seu queijo? Você pega do jeito que sai da vaca ou você dá uma esquentada nele? No leite? Eu já fiz dos dois. O primeiro que eu fiz, aí como eu tinha que ajudar o Lucas a cortar a capinha, aí ele ficou esfriando. Então eu tive que dar uma mornada nele. É. Aí eu mornei, pus o coalho e fiz tudo certinho. Você tem termômetro? Aí, não. É. Aí meio azói, meio amor. É, mas se você for fazer, depois é bom ter um termômetro, isso, né? É. Aí esse segundo aqui eu já fiz. Quando eu tirei, eu já pus o coalho e deixei coalhando.
E que qual você usa? Esse aqui, ó. Estrela, ralá, que é a ralá, né? Isso. E aí você coloca a quantidade que tá escrita na embalagem. É. É isso. E aí você aperta ele depois que você... Aperto. Aí eu apertei e deixei escorrendo também. Uhum. Olha lá o tanto que vai saindo. Ah, a sua forma, aí, olha lá. Aí mesmo assim eu deixo escorrendo. Uhum. Eu pus nesse aqui, mas na verdade tem a forminha ali que eu vou pegar pra você ver. É que a Suzy foi fazer queijo ontem também. Então, né? Ela pegou a forma. Isso. Mas normalmente... E o sal, que hora que você bota? Esse aqui eu pus sem sal, porque vou testar aquele enroladinho que o Lucas pediu, aí fica na salmoura depois, né? Ah. Aí esse aqui já põe o sal, quando vai eu ponho leite, aí eu ponho o sal e misturo. Aí depois eu peneiro pra não ficar aquelas areinhas no queijo. Mas então você bota o sal na hora que tá coalhando já, na hora que vai coalhar. É, com leite, aí sim. Depois que eu peneirar que eu ponho o coalho. Pra entendi. Não ficar umas areinhas lá. Areinha do sal, tá falando? Isso. Essa forminha, isso. Né? Tá certo. Ela usou fazer queijo e eu pus ali. Escuta, você falou que vai fazer aqueles marradinhos, é um nozinho de mussarela, isso, é isso? Um nozinho, isso. Você já vai pular pra mussarela? Vou tentar. É, a mussarela não é fácil não, viu? Lucas pediu pra testar. E a mão, você se prepare, porque a água tem que estar 45 graus, acho, tem né? Tem que estar quente. Tem que estar quente. Quase fervendo, né? É isso aí, é. Mas é mais o meia cura mesmo que a gente vai tocar. Legal. Ó, boa sorte e parabéns. Eu achei muito bonito ver vocês dois trabalhando juntos. Eu vejo que vocês têm muito capricho, né? Sim. E trabalham em harmonia. Muito legal. Espero que vocês tenham sucesso em todos os seus empreendimentos. Obrigada. Tá bom? Obrigada. Mas que agradeço. E, ó, escuta, e você que cozinha aqui? Quando ela tá pro charco, sim. Tá. E aí, você cozinha no fogão a lenha ou no fogão a gás? Hoje até... Já cozinhei lá umas duas vezes, mas normalmente é no gás. É mais rápido, né? Você não tem muito tempo, né? Isso. Mas eu já cozinhei lá também. Tem que pegar um pouco da prática. É, da prática. Calcular, né, o tempo da lenha e tudo. Isso. Então tá bom. Tá joia. Nós estamos indo já, ô Suzy? Se quiser ir, nós vamos. Vamos. Eu queria, de repente, fazer uma foto com todos vocês, né? Uhum. Acho que fica bonito.